Oi, amiguinhos! Bem-vindos ao canal da Tia Flá. Vocês pediram e hoje eu voltei com mais disputas emocionantes com o livro de atividades Miraculous. É muito legal esse livro. Tem várias atividades diferentes. Já escolhi uma da Marinette, que a Tia Flá adora. Estou com a minha caneta super rosa, mas preciso chamar quem? Produção! Dá oi pros amiguinhos de casa, produção! Hoje você é o Adrian e eu sou a Marinette. Vou deixar ela aqui. Nós vamos ganhar, Marinette! Vai ser uma disputa emocionante. Pode deixar o Adrian aí do lado. A minha Marinette ficará aqui. A atividade de hoje, Mundo Fashion. Marinette é apaixonada por moda e deseja um dia ser uma grande estilista. Desembaralhe as palavras abaixo e complete a lista de desejos da garota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quem conseguir desembaralhar mais palavras, vence. Você pega um círculo com letras todas bagunçadas e escreve aqui embaixo a palavra certa. Vou deixar os amiguinhos de casa olhar 5 segundos antes do que eu e a produção. Assim vocês participam da brincadeira também. Mas antes, amiguinhos, não se esqueçam de deixar o seu like clicando no joinha aqui embaixo. Já! 1, 2, 3, 4, 5! Valendo, produção! Desembaralha um círculo e escreve aqui embaixo. A letra vai ficar toda feia. Quem conseguir desembaralhar mais é o vencedor. Eita, difícil! Se eu fizer mais um, eu ganho, produção. Risca qual você já... Ah, já riscou. Eu tinha conseguido esse. Ele foi primeiro. Nossa, que difícil. Nossa, esse tá muito difícil. Só tem duas vogais. Uma hora depois. Enganei a produção. Será que os amiguinhos de casa já descobriram esse, produção? A Tia Flá não tá conseguindo. 2000 anos depois. Conseguiu? Não acredito! Brincos! Verdade, produção! Então você ganhou! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E agora, produção? A gente conseguiu escrever esses dois juntos? Vamos fazer que esse empatou. Tia Fly Produção. Nossa, esse eu não tava conseguindo de jeito nenhum. Brincos. Aqui é batom, vestido, fantasia, maquiagem, saia e colar. Vocês acertaram, amiguinhos? Próxima disputa. Ai, que bonitinho. Amor verdadeiro. Marinette e seus pais tiraram uma foto para o álbum de família, mas logo notaram um erro na figura. Observe a imagem e descubra qual é o pedaço que está faltando. Está faltando um pedaço aqui no meio. Na parte de baixo tem A, B, C e D. E precisamos saber qual dessas quatro figuras é a certinha para encaixar nesse quadradinho. Os amiguinhos de casa também podem participar dessa brincadeira. Eu vou dar 5 segundos. Produção olha para lá, Tia Flá também. E os amiguinhos vão falar se é a letra A, B, C ou D. Já! Deu! Produção, peraí, deixa eu abrir minha caneta.
já! Eu errei! Ah, eu não acredito! Eu coloquei a C, mas a manga da Marinette tá aqui. Será que é a B? É a B, ó, o braço da mãe da Marinette e o braço da Marinette preto. Ah, você ganhou, produção! Eu quis ir rápida! Produção, 1-0 pra produção. E já vamos pra esse aqui do lado. De olho no Kwame. Tiki é um bichinho muito fofo. Eu também acho, adoro a Tiki. Ela sempre usa algumas frases que ajudam Marinette. Complete as expressões abaixo, descobrindo o que ela diz. Ixi, aqui tem algumas letrinhas soltas e precisamos formar essa frase. Eu vou com a caneta rosa, produção continua com a azul. Quem conseguir completar mais letrinhas é o vencedor. Precisamos descobrir o que tem aqui. 5 segundos para os amiguinhos. Produção, para escrever aqui você precisa cortar a letra que estiver aqui em cima e completar. Mesmo que seja repetida, corta duas vezes, tá bom? Acho que não tem repetida, mas se tiver, já sabe. Já! Ah, não, tem outra aqui. Agora no final, vamos conferir. Ih, eu só fiz 1, 2, 3, 4. Produção, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tia Fá tá dormindo hoje, amiguinhos. Eu tô devagar. Eu sou um Kwame. Você pode fazer isso. Confie em você mesma. Ah, eu coloquei o U, que estava aqui. Produção colocou o S, que estava aqui. Oh, você colocou só agora, hein? Dois S aqui, ops, aqui, tá certo, produção, então você ganhou! 2-0 pra produção, pode colocar o P aí, vamos procurar outro, eu preciso ganhar pelo menos um, né, amiguinhos? Esse eu acho que vai ser emocionante. Recadinho especial. Decifre o código e veja a mensagem que Ladybug deixou pra você. Aqui tem vários códigos e a legenda está aqui embaixo, ó. Cada símbolo equivale a uma letrinha. É só procurar o símbolo aqui, a letrinha ao lado e colocar aqui embaixo. De novo, produção, cada um usa uma cor, aí vai ficar fácil. Acho que como tem muito símbolo, para os amiguinhos de casa vai ser um pouco difícil conseguir enxergar aqui e aqui embaixo. Mas vocês podem acompanhar a Tia Fá e produção. 1, 2 e já! Não tem muita repetida, produção. Oh, errei. Já riscou tudo? Sim, acabou. E a mensagem da Ladybug é: obrigada pela companhia! Vamos contar, produção! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Aqui eu e você! Olha a ponta da minha canetinha! Ficou igual Ladybug! 11 a Tia Flá! Produção, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11! Empatou, não acredito, amiguinhos! Ah, mas eu achei um erro! Você não riscou aqui em cima, produção, ó. Só tem a canetinha rosa, a sua não tem azul. Então você perde meio ponto. Ganhei!
beijinhos. Produção fez 10,5 e a Tia Flá 11. Mas mesmo assim, hoje a Tia Flá perdeu. Olha o que você fez no meu dedo, produção. A canetinha azul foi você que usou. Tia Flá ganhou só uma atividade, produção 2. Mas não tem problema, é só uma brincadeira e o mais importante é a gente se divertir. Não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrevam no canal, ative o sininho e aguarde que nós voltaremos com mais Tia Flá versus Produção para vocês. Tchau!